Onde vive o som? Onde vive os acordes da canção? O som está dentro de nós, a embalar, rumo à luz, aos acordes infinitos da renovação íntima, a luz. Está na nota que dedilhamos, no bem que praticamos, no tilintar na essência, no afazer que é praticar, aperfeiçoar, resiliência. O som, a canção, é a energia que pulsa, é a mais pura ressonância de nossa conduta. No âmago do ser o som move e às vezes comove, nos faz acender e reacender, no labor torne-se. Quem quer ser e o que veio a levar. Ajuste a alça de mira e no alvo acertará. O som vive na canção, então qual você quer escrever? Uma trilha que embale o seu caminho, o seu crescer, ou a marcha que desvia para lhe desfazer? Ao compor, é um autor, é responsável e é livre, mas procure e vá em busca dos acordes sublimes.